Gente, tudo bom com vocês? Eu sou a Brace e hoje vamos passar o dia comigo? Tem muita coisa legal que vai acontecer. Agora eu tô aqui no salão da minha amiga Lina Rico, que está ali, que fugiu da câmera. E ela vai ter a árdua tarefa de me deixar mais bonita. Vamos ver se ela vai conseguir, gente? Vamos ver. É um anabolizante que fortalece, ele restaura, ele tem um pouco de óleo de coco, ele nutre. O cheiro é muito bom, gente. Tem cheiro de Danone de coco. É maravilhoso. Muito bom. Eu acabei de colocar a lente, agora a gente vai maquiar. E só que a lente estava sem água, sem Renu. E aí o que eu fiz? Eu coloquei água. Então se eu ficar cega, vocês já sabem. O que foi, tá? E aí, amiga, vai ter jeito aqui? Vamos ver, né? Vamos ver. Tem que tentar, né? É importante. Quase pronta, gente. Falta o cabelo. E olha aquela hidratação. Show de bola. Tá muito macio. E meu cabelo tá muito cheiroso. Aí agora ela tá quase terminando. Fazendo penteadinho. E já já vou sair, vou lá pra festa de 100 mil inscritos da Vivi Martins. Eu já falei isso pra vocês? Bom, se eu não falei, estou falando agora. Festa de 100 mil inscritos da Vivi Martins. Olha essa maquiagem, gente. Olha só. Show, né? A menina rápida. Gente, estou pronta. Olha o meu cabelo. Olha a minha maquiagem. E aqui a artista. Que é, nossa, né? Peguei no colo. É, só. Ela que me ensinou a maquiagem, gente. Olha só, eu superei, né? A gente quer fazer parte, né? Me passou, então. Sempre melhor, né? O aluno sempre... Já era. Conta onde é que você está aqui hoje, trabalhando. Pra quem quiser fazer a mesma coisa. Olha, eu não te deixo falar. Eu não deixo... Eu não vou... Tá, licença. A gente tá atendendo aqui na Rua Cubatão, número 686, que fica próximo ao metrô Paraíso. Na dúvida, dá uma ligadinha pra cá, depois segue a nossa página. Vou a gente deixar... vai deixar todos os contatos lá. Isso. Pra vocês, tá bom? Vou deixar aí na tela. E me chama Princess, né? Princess. Que nome lindo, tudo a ver comigo, né, gente? Tudo a ver da princesa, tá, né? Tá como é, né? E a gente? Olha ali as fofas. Fofíssimas, fui super bem tratada. Estou muito feliz com o meu penteado, com a minha maquiagem. E tô pronta pra festa. Vamos embora pra festa? Vamos comigo. Chegar aqui na festa, cheguei um pouquinho atrasada, mas cheguei junto com a Vivi. Olha só que chique, limousine, inscrito sem carro no YouTube. Isso aqui, gente, chique, né? Pois é, chique.
que eu vi no começo, que eu falei pra vocês. Pois é, olha só. Ela tá ali. Mas ela tá esperando porque todo mundo vai andar de limusine. Olha só, que chique. Já mostro pra vocês. Limusine. Ai. Curti a experiência. Acho que eu já posso comprar uma. Eu tava em dúvida se eu ia comprar ou não, mas agora já posso comprar, ó. Só que a minha eu quero lilás. Cheguei em casa, gente, já me desmontei, ó, o vestido ali. Olha essa cara, gente. Já desmontei tudo. Agora eu vou tirar a maquiagem. Tô até com o lencinho aqui pra tirar. Que delícia de festa, que delícia de comemoração. Vivi, parabéns pelo 100k. Eu tô com dó de tirar essa maquiagem porque eu achei que ficou tão bonita. Ficou, né? Eu gostei muito. Agora eu vou dormir, porque, né, são, acho que agora é 1h30, a última vez que eu tinha olhado no relógio, uma coisa assim. Só vou tirar essa maquiagem, com muita dor no coração, e vou dormir. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, clique em gostei, se inscreva no canal pra sempre ficar atualizado quando eu postar. Gente, como festa é legal, né? Eu adoro festa, principalmente as comidas das festas. Mas isso vocês já sabem. Por hoje é só, gente. Beijo, boa noite.